Viver Bem de volta, hoje um quadro consultório especial, né? Não sei se em virtude do tempo, mas a gente recebeu muitas dúvidas relacionadas à alergia e eu convidei aqui para Viver Bem hoje a alergologista Simone Diniz, referência aqui no nosso estado, né? Alergologista quase do mundo inteiro, inclusive foi do meu filho, né, Simone? É, Juliana, prazer enorme estar aqui com você. É, espero que eu possa esclarecer para as pessoas as suas dúvidas. Simone, eu falei em relação ao tempo, realmente foram muitas dúvidas. Interfere? As crises alérgicas, elas ficam mais comuns aí nessa época do ano? Sim, principalmente do ponto de vista respiratório. Rinite, asma, laringite estrudulosa, que não é uma doença alérgica, mas que acontece muito nessa época do ano. É, e esse ano, diferente dos outros, nós tivemos muita chuva e apesar de Natal ser considerada a cidade do sol, tem muita umidade. E com umidade, muito mofo, muito fungo, né, fungos. E aí propicia essa mudança brusca de temperatura, e chove, faz sol no mesmo dia. Essa variação de temperatura também contribui para isso. Agora, só para a gente voltar um pouquinho, o que é alergia, né? Muita gente tem dúvida, o que é a alergia? O que é que acontece no corpo? A alergia é um processo inflamatório crônico, seja onde ela cometer. Seja no trato gastrointestinal, seja na parte respiratória, seja na pele, guardando aí umas ressalvas para os quadros mais agudos de alergia a medicamentos, alergia alimentar. E essa doença está ligada ao gene, então dificilmente você encontra uma pessoa que tenha doença alérgica que não tem uns antecedentes, né? E quando você não encontra, é possível que aquela pessoa seja a primeira mutação da família, mas em geral tem pai ou mãe ou os avós que tem algum tipo de doença alérgica, rinite, ou asma, ou dermatite, mas uma coisa é uma doença inflamatória ligada ao gene e o fator ambiental. Então, se você tem uma predisposição genética e um fator ambiental que contribui para isso, a chance de você desenvolver a doença alérgica é muito grande. E como é que controla as crises? Aí varia muito, né? Assim, eu acho que a coisa básica da prevenção que a gente bate muito em cima, porque se questiona muito hoje, por que tanta doença alérgica, porque a incidência aumentou absurdamente. Então tem algumas hipóteses aí, que a mudança dos hábitos de vida, né? As pessoas não moram mais em casa, hoje moram muito mais em apartamentos, né? Então a criança não tem mais contato com quintal, com bicho, que são coisas que estimulariam o sistema imunológico. A outra questão é a questão do excesso de uso de antibióticos, né? Então, assim, hoje a criança não pode mais gripar e ter secreção verde no nariz, que os pais já correm para um socorro, né? E os colegas pertinentemente tratam, porque não vai acompanhar aquela criança depois. Então, eu acho que existe aí um uso excessivo de antibióticos. Com isso, vai mudando o sistema imunológico, vai deixando o sistema imunológico tão pleno para combater as infecções com vacina, com antibióticos, né? A história de redução do número de filhos também, né? Que aí adoecem muito menos. E aí o que acontece? O sistema imunológico fica meio que à toa e aí vai para as doenças alérgicas, doenças imunológicas. Então, assim, isso é um contexto grosseiro, mas assim, e fora os hábitos alimentares, né? Que hoje, assim, a coisa da comida é super industrializada. Assim, não é por causa... Não, o corante que é, todo mundo, alergia corante. Não, existem vários conservantes, antioxidantes, que são muito mais alergênicos do que os corantes. Então, acho que a mudança de hábito da gente, de vida, vem contribuindo para isso. É comum, assim, eu falo isso porque aconteceu muito com meu filho. Eu vivia no consultório da Simone com alergia respiratória, ele não parava de tossir, era rinite, era tudo. Mas agora, 7 anos, ele não tem mais. É comum isso? É, parece até linda, né? É, cientificamente, se fala que, tipo assim, uma vez asmático, sempre asmático. Isso realmente tem um fundamento. Eu digo que uma vez alérgico, sempre alérgico. Agora, vai mudando a forma de se manifestar. Eu acho que passa da forma, uma forma mais, mais agressiva da primeira infância. E aí vai ficando uma coisa mais sutil a doença. Vai, às vezes tem asma, deixa de ter asma, passa a ter só uma rinite, uma sinusite. Mas que quando gripa, quando tem uma gripe... Essa genética e essa predisposição,
né, junto com o vírus, faz você ter, às vezes, uma crise. Uma nova crise. Né, mas realmente melhora. Eu diria que, assim, 60%, 70% dos pacientes melhoram e isso pode voltar na adolescência, em relação às mulheres, na gestação, na menopausa, porque é uma doença que está ligada ao gene. Certo, Simone, tem várias perguntas que a gente Vamos recebeu. Lá, então. A Maria Clara de Maceió, ela quer saber como é que diferencia a alergia respiratória do resfriado e da gripe. Dá para confundir muito, né? Dá para confundir muito, inclusive o médico, tá? Em relação a resfriado e a gripe. Resfriado, o paciente tem espirra muito, coriza, posse de tosse ou não, na gripe também. O que diferencia um do outro, resfriado não tem febre. Gripe tem febre, tá? Em relação ao quadro alérgico, só dá para definir isso com o decorrer, observando o paciente 24, 48 horas, né? Porque, em geral, se for uma crise de alergia, o paciente vai responder um antialérgico. Se for um processo infeccioso, viral, seja resfriado ou gripe, em geral o paciente não responde ao antialérgico. Às vezes faz só o antialérgico, às vezes faz um antialérgico descongestionante, e mesmo assim o paciente não responde. Então é uma questão que é difícil no primeiro momento, nas primeiras 24 horas, até para o médico mesmo definir se é alergia, se é resfriado ou se é gripe. Depende muito da evolução. É muito comum assim, ao acordar, né, a gente espirra e depois... Para, espirra, exatamente. E se alérgico. Alérgico. Né? E tem coisas básicas, assim, às vezes o paciente vai para mim e tem mudanças no hábito de vida, tipo... Acorda, põe o pé no chão. Dormiu com ar-condicionado, o corpo está quente, põe o pé no chão. Vai espirrar alguns. Porque a rinite, existe vários tipos de rinite, né? Então tem a rinite alérgica. E botar o pé no chão é alergia? Não, não é alergia. Mas existe uma rinite chamada rinite colinérgica, que é relacionada com essa questão da temperatura. A mudança brusca na temperatura. Então está no ar-condicionado, vai para o banheiro, toma um banho super quente e volta para o ar-condicionado. Tá? E é muito difícil você ter a rinite só alérgica. Em geral, a rinite é a rinite mista, alérgica, mas um componente e outro. Às vezes medicamentosa, às vezes colinérgica, mas é muito difícil você ter uma rinite só alérgica. Tem uma pergunta aqui da Carla Regina. Ela quer saber se a rinite pode virar asma. Em geral, acontece o paciente ter asma e rinite. O paciente pode ter só rinite, mas é muito comum você encontrar um paciente com asma e rinite. Porque existe um conceito que a gente chama de vias aéreas unidas, que o mesmo epitélio do nariz, o que recobre o nariz até a parte menorzinha lá do pulmão, é o mesmo. Então é muito difícil você encontrar um paciente que tenha asma e que não tenha rinite. Então se rinite pode virar asma, não. Pode vir juntas, rinite alérgica e asma, mas rinite virar asma, não. Certo. Tem uma pergunta aqui da Juliana, minha xará. Ela quer saber, não está dizendo aqui que o filho tinha rinite muito tempo e a médica mandou ela tirar o leite e ele ficou bom. Quer saber se tem relação, se a alergia ao leite pode causar rinite. É uma coisa que eu bato muito em cima disso, né? Porque o leite passou a ser vilão nas mais diversas conotações. Que a proteína do leite é extremamente importante como fator alergênico na criança, é fato. Agora, quem realmente é verdadeiramente alérgico ao leite, isso é muito confuso. Porque o que é que acontece com o leite? O leite, quando desencadeia alergia na criança, ele faz principalmente sintoma gastrointestinal, tá? Dor abdominal, distensão abdominal, diarreia ou constipação, às vezes sangue nas fezes. Às vezes isso acontece com a mãe que só amamenta, mas como a mãe consome, passa no leite e a criança tem. Isso chama a PLV, alergia à proteína do leite de vaca. Em relação à questão respiratória, o leite pode desencadear sintomas, alergia, sim, mas não é esse quadro de rinite. Se o paciente pode fazer uma alergia grave, ele vai espirrar, ele vai obstruir o nariz, ele vai ter falta de ar, ele pode ter um edema de glote. Não é comum acontecer isso na criança, mas esse é o sintoma respiratório relacionado com alergia ao leite. Na questão da rinite, o que acontece? O leite, ele é um produtor de muco. Então, se a minha criança já não está bem, é aquela criança...
que vive com o nariz cheio de secreção, é super secretor, que a gente institui o tratamento da alergia e que não consegue controlar, eu peço para substituir ou retirar o leite, e que não adianta ser o leite sem lactose. Ele diminui um pouco, pode acontecer, e a gente não sabe com quem que vai acontecer isso. Não, esse paciente, você, quem vai, quem não vai. Às vezes a gente tenta fazer isso para ser um coadjuvante no tratamento da doença alérgica. Alguns podem melhorar e outros não. E depois que o paciente estabiliza, volta o leite, porque as crianças precisam leite. Então, já que a gente está falando aí de alergia alimentar, tem uma pergunta aqui do Fernando Bernardo. Ele diz que sempre que come camarão fica com os lábios inchados, mas quando come outros frutos do mar isso não acontece. É alergia só ao camarão, pode? Pode, Bernardo. Pode ser alergia só ao camarão, porque a proteína que dá alergia é diferente da proteína do caranguejo, da lagosta, mas é importante que você esclareça isso, né? E em relação à questão da alergia ao camarão, existe, você acha que incha só os lábios ou incha só os lábios mesmo? É importante definir a gravidade dessa alergia por uma coisa chamada ingestão inadvertida. Às vezes você vai com outra pessoa para um restaurante, você diz que é alérgico ao camarão, aí um pede um pastel de camarão, você pede um de queijo e frita no mesmo óleo e você pode ter reação. Então acho que é bom esclarecer exatamente o que é que você tem em relação ao camarão. E provavelmente se você come os outros e não tem nada, porque você não tem alergia aos outros. Pode continuar comendo, inclusive. O que não quer dizer que não possa vir a ter, né? Inclusive, a alergia é muito perigosa, né? Sim, quando a gente fala nessa questão do medicamento, o próprio medicamento e alimentação, assim, são as principais causas de anafilaxia, né? Edema de glote, que são as emergências no contexto das doenças alérgicas que podem levar a óbito. Né? Então, o paciente tem que estar bem orientado, principalmente nos quadros graves. Nem todo mundo que faz alergia a camarão e a medicamentos, eles fazem quadros graves, mas alguns sim. O que é que identifica um caso grave que você precisa ir urgente? Olha só, sintomas, você tomou uma medicação, comeu um alimento, 10 minutos você começa a tossir, começa a ficar rouco, às vezes tem queda da pressão arterial, às vezes tem edema de glote, então assim, alguns pacientes são orientados a ter determinados tipos de medicamentos, mas procurar assistência médica sempre. Às vezes eu vejo paciente chegar no meu consultório e diz, ah, eu fiquei rouco, e aí fiquei esperando, aí acordei de madrugada, estava inchado, então assim, colocou a vida em risco nesse tempo que ficou sem procurar assistência médica adequada. Eu lembro uma vez que a minha mãe teve uma crise alérgica, foi a língua que inchou e ficou aquela boca assim aberta que ela não conseguia fechar. Exatamente. É perigoso, né? Exatamente. Esse tipo de alergia coloca a vida do paciente em risco. Simone, tem que andar com um cartãozinho, né? Que é alérgico, sim, com as medicações. É, e aí, existe uma questão em relação a esses cartões, porque os cartões precisam ser personalizados, entende? Então, você tem um tipo de alergia, o outro, então não dá para ser igual para todo mundo. Então, é importante que o médico explique bem para o paciente, para que ele, quando chegar no pronto-socorro, os colegas do pronto-socorro olhem e valorizem o que está escrito. Se o profissional, né, os profissionais, padroniza que é tudo igual para todo mundo, o que acontece? O paciente fica confuso, o colega do pronto-socorro fica confuso de saber como é que vai agir. Então, eu acho que assim, a medicina tem que ficar cada vez mais personalizada mesmo, sabe? Você tem que pegar o paciente, contextualizar, óbvio, no grupo, mas depois tirar ele do grupo e tratá-lo de forma personalizada, que é a medicina do futuro, né? Medicina personalizada, sem dúvida. Ótimo. Simone, muito obrigada. Obrigada. A gente ficaria aqui, ó, a manhã inteira, Juliana, falando, mas nosso programa só tem 30 minutos. Volte obrigada sempre. A vocês. Obrigada, Juliana. E para quem ficou com alguma dúvida, não é relacionada à alergia, manda sua dúvida para o nosso WhatsApp, 849-9134-6154, que a gente sempre convida um profissional aqui para esclarecer tudo para você que acompanha o Viver Bem. E agora a gente vai para um rápido intervalo e já já a gente está de volta.